Fala, meus lindos. Na videoaula de hoje, nós vamos falar sobre uma doença que ela é extremamente rara, tá? E ela se chama fenilcetonúria, tá? Essa doença, ela acomete de 25 mil nascidos, ela vai acometer apenas um. Então, de 25 mil pessoas que nascem, uma nasce com a fenilcetonúria. Mas ela não é comum aqui nos países sul-americanos, é mais comum na Europa e nos Estados Unidos, beleza? O que é a fenilcetonúria? A fenilcetonúria, ela é uma doença genética e metabólica, né? Quem possui a fenilcetonúria possui uma mutação no gene. Esse gene mutado, ele vai agir particularmente em uma enzima. O nome dessa enzima se chama fenilalanina hidroxilase. Então vamos lá. A fenilcetonúria é uma doença genética onde uma mutação genética vai causar uma deficiência, tá, numa enzima. Essa enzima se chama fenilalanina hidroxilase. Mas, professor, para que serve essa enzima? Essa enzima, ela serve para quebrar, para metabolizar um aminoácido, tá? Então, essa enzima, tá? Ela vai, pum, vou tentar desenhar um martelinho aqui, ó. Nossa, deu um martelo. Essa enzima, ela vai quebrar, a pedra aqui, ela vai quebrar um aminoácido. Esse aminoácido se chama fenilalanina. Aonde a gente vai encontrar a fenilalanina? A fenilalanina a gente vai encontrar em alimentos que são ricos em proteínas, por exemplo, ovos, leite, carne e assim por diante. Mas, professor, não entendi. Qual é o problema? Qual é o problema da fenilalanina hidroxilase não quebrar, não metabolizar a fenilalanina que tem nas nossas proteínas, né? Que normalmente nossa dieta tradicional, né, possui muita quantidade de fenilalanina, porque a gente costuma comer muita carne, ovos e assim por diante. Então vamos lá, qual que é o problema? O problema é quando a fenilalanina ela começa a se acumular, ela começa a ficar em um nível exacerbado, né? Ela vai migrar para o nosso sistema respiratório, perdão, nosso sistema sistema nervoso central, e ela é altamente tóxica. Então ela vai causar lesão severa no sistema nervoso central. Mas aí depois eu vou falar sobre os sinais e os sintomas dessa doença. Agora a gente vai entender a fisiopatologia dela, como que ela funciona, né? Então, vamos lá, a partir do princípio de novo, rapidão. A fenilalanina hidroxilase é uma enzima, né, que ela é afetada por uma mutação genética em um gene, né, que não é comum aqui, é mais comum na Europa e nos Estados Unidos. Ela tem como objetivo metabolizar a fenilalanina, que é uma substância que é encontrada em ovos, né? Ela é encontrada em ovos, carne, chocolate, resumindo, em alimentos que são ricos em proteínas. O problema é que quando essa fenilalanina ela não é quebrada, ela vai causar lesão severa no sistema nervoso central da criança. E também tem outro problema. Quando a fenilalanina ela é quebrada, ela vai virar outro aminoácido, que esse aminoácido vai se chamar tirosina. Mas professor, para que que não estou entendendo, meu Deus? Para que que serve a tirosina? A tirosina ela vai estar agindo, né, diretamente nas nossas sinapses, né, que são as informações que o neurônio passa para outro neurônio, e ela também vai estar agindo na formação dos nossos hormônios tiroidianos, que controlam o nosso metabolismo. Então, para você ter ideia de como é importante nós possuirmos tirosina no nosso organismo. Beleza, a partir disso, a gente vai começar a entender quais são os sinais e os sintomas para o paciente que possui essa deficiência metabólica,
que possui essa deficiência genética, tá bom? Pode. Então, galera, esses aqui são os sintomas, tá? O paciente que tem a fenilcetonúria, ele vai apresentar uma deficiência intelectual, né, devido a essa lesão causada pela fenil no sistema nervoso central, convulsão, também devido a esse acometimento no sistema nervoso central, atraso no desenvolvimento, né, odor corporal, porque a criança, né, ou a pessoa, ela vai ficar com alto índice de fenilalanina no corpo. Então, quando ela suar, o que, que vai acontecer? Ela vai transpirar e esse odor vai ser forte, um odor, podemos dizer que é um odor fétido, né? Mas é devido ao nível de fenilalanina que está no corpo da pessoa. Na urina também vai ter esse odor diferenciado, tá? E pode também apresentar perda da coloração da pele. Tem também microcefalia, então são diversos sintomas. Eu peguei aqui os sintomas mais comuns. Como que a pessoa acaba adquirindo essa mutação genética? Para a pessoa ter a fenilcetonúria, é necessário que a pessoa herde o gene mutado dos pais. Então, é uma mutação genética herdada dos pais que vão causar a fenilcetonúria na criança. Juan, tem tratamento? Tem. O tratamento, basicamente, é porque, na verdade, existe dois tipos de fenilcetonúria. Existe a fenilcetonúria clássica, que ela é mais, podemos dizer, mais grave. E existe a fenil, que é a hiperfenilalanina no organismo, né? Já tem estudos dizendo que uma pessoa que tem a fenil clássica, ela pode até melhorar, ela pode cair para hiperfenil com o tratamento de uma reposição da enzima deficiente. Lembra que essa doença ela é causada por uma enzima deficiente que não consegue quebrar a fenilalanina? Então, já tem estudos que eles estão tentando implementar essa enzima para ela suprir o papel da enzima deficiente. Nesses casos aí, o que, que pode acontecer? Pode regredir, a doença pode regredir. Outro tratamento é a sapropterina, que ela vai também auxiliar na quebra no metabolismo de estar quebrando a fenilalanina, tá? Tem também a administração de tirosina, né? Lembrando, a tirosina é quando a fenilalanina ela é quebrada, né? E ela vai agir na formação dos neurotransmissores, né, cerebrais, e também na formação dos nossos hormônios tiroidianos. Mas basicamente o tratamento é uma dieta hipoproteica. É uma dieta que não possui, na verdade possui, mas de forma muito reduzida a proteína. Então, cortar ovos, leite, chocolate, biscoito recheado, tudo aquilo que a criança gosta. E aí no supermercado tem alguns alimentos que eles não possuem a fenilalanina, porém eles são caros, né? Seria ideal que o governo ele agisse de uma forma para estar dando oportunidade para as mães estar comprando esse alimento de um preço mais bacana, né? Colocando um teto no valor desses alimentos. Por mais que a doença seja rara, ela existe e a criança vai poder viver de forma natural. Mas ela só vai conseguir essa proeza, né, quando a mãe ela segue os protocolos do SUS. O que, que é? O teste do pezinho. Porque é através do teste do pezinho que a gente vai estar diagnosticando essa doença aqui. Então essa doença ela foi implementada em 2001. Desde 2001 é obrigatório fazer, quando a criança faz o teste do pezinho, é obrigatório fazer a sorologia para fenilcetonúria. Tá? Antes de 2001 não existia essa obrigatoriedade e na verdade não tinha no teste do pezinho. Então existem muitas pessoas que têm fenilcetonúria e nem sabem. Então é meio complicado, é meio complexo. Gente, vou estar encerrando por aqui essa videoaula. Quem gostou, se inscreve no canal, dá o like, compartilha com os amigos. Fico agradecido pela oportunidade e tenha um ótimo dia.